Fala galera do YouTube, quem foi aqui mais aqui hotel? Agora a gente vai gravar mais um vídeo novo de Roblox. Mas a gente vai entrar nesse jogo porque eu tava jogando Vida de Pássaros, que é esse daqui, ó. Esse aqui, ó. E eu tive uma brilhante ideia de desbloquear o Falcão. E eu consegui desbloquear ele. Então bora jogar esse jogo? Bora. 1, 2, 3 e já! Entramos aqui no jogo de Simulator de Pássaros. E ainda quem não é novo, se inscreve e deixa o like. Todos os pássaros do mundo. Esse simulator de noite. Tem o último pássaro do jogo. E tem 4 pássaros que custam Robux. Até que você poderia me ajudar a se inscrever em todos os canais do mundo para ajudar alguém. Porque tem pessoas que não ajudam ninguém, não. Isso é coisa de... Ajuda todo mundo a conseguir muitos inscritos. Tem alguns que falecem. Que coisa! Deixa eu ver. Que isso? Que passa? Mano, isso é pior. Ele tá nesse lugar.
Perdi ele de vista. Ali ele, ó. Tá vindo? Sem fêmea. Vou botar algo novo. Dois cisnes. É dificuldade de pena, gente. Eu vou...